Ah, acho que os caras só tá. Não dá um. E já era, pai. Aqui já era, só. Só ver onde que tá. Aí já era, aí ó. Eu falo que já era, cara. Já era, caralho. Respeita a nós, porra. É de carreira, caralho. Já era, porra. Já era, cara. Vai. Vai morrer todo mundo, cara. Olha lá, lá. Lá, ó. Já era, pijão. Falta mais um. Aí ele conseguiu focar. Ele conseguiu focar o cara, cara. Aê, cara! Boa, cara! Todos os alvos. É muito dominando o bagulho.